alguém tem que falar a frase. Toca Raul! Toca Raul! Aí sim. Pô, aqui nunca ninguém fala toca Raul, cara. Toca Raul! Raul! Toca o MC! Raul! A solução pro nosso povo eu vou dar. Negócio bom assim ninguém nunca viu. Tá tudo pronto aqui, é só vir pegar. A solução é alugar o Brasil. Mas não vamos pagar nada. Mas não vamos pagar nada. Tá na hora agora. Vamos embora do lugar. Esse imóvel tá pra os estrangeiros sei que eles vão voltar. Tem o Atlântico, tem vista pro mar. A Amazônia é o jardim do quintal. E o dólar deles paga o nosso real. Mas não vamos pagar nada. Mas não vamos pagar nada. Tá na hora agora. Vamos embora do lugar. Esse imóvel tá pra a solução pro nosso povo eu vou dar. Negócio bom assim ninguém nunca viu. Tá tudo pronto aqui, é só vir pegar. A solução é alugar o Brasil. Mas não vamos